Estamos de volta aqui ao Maracanã, o Tempo Futebol. Segundo turno do Campeonato Brasileiro, a 20ª rodada. Um para o Flamengo, um para a equipe do São Paulo. Você viu aí na próxima quarta-feira, às 3h15 da tarde. Liga dos Campeões da Europa, valendo uma vaga na fase de grupos. Clube Brugge e o Manchester United. E nós preparamos para você um aquecimento para este grande jogo. Vamos ao top 3 de gols do Manchester United na Liga dos Campeões. Que golaço, hein, Depay? O holandês foi essencial para o Manchester United no jogo de ida contra o Clube Brugge. Inspirados no momento do novo camisa 7 do time, selecionamos os três gols mais importantes dos Diabos Vermelhos na Liga dos Campeões. Para começar, George Best. O lendário jogador marcou na final de 68 contra o Benfica e selou o primeiro título europeu da equipe inglesa. A decisão de 99 contra o Bayern de Munique foi o ápice da história do clube. Perdendo por 1 a 0, a 2 minutos do fim, Sheringham desviou o chute de Giggs para empatar. E o primeiro lugar ficou com Solskjaer. O gol do título contra o clube alemão foi marcado aos 48 minutos do segundo tempo e coroou o ano da tríplice coroa para o Manchester United. E voltamos aqui ao Maracanã, estamos no intervalo de jogo. Um bom primeiro tempo, Flamengo 1, São Paulo 1, veja por quê. Ficou reclamando de falta, perto do lance mais uma vez, tá bom? Segue o fluxo, a bola do Guerreiro, bateu para o gol! Para a defesa do Renan Ribeiro. Batida perfeita, hein? Batida perfeita! Fora do Guerreiro, para uma bela defesa do Renan Ribeiro.